Minas Gerais. Quem te conhece, não esquece jamais. Oferecimento Editora Moderna. Pense e inove. Faça a diferença em sala de aula com a Moderna. Homenagem à Mantiqueira. Vanguarda. Aqui é o seu lugar. Viver de perto as belezas de Angra dos Reis. TV Rio Sul, vivendo com você todas as emoções. Flores que alegram, flores que enfeitam. Hoje você vai viajar pelo mundo das orquídeas e desvendar os segredos desta planta que tem mais de 25 mil espécies naturais e outras tantas hídricas, produzidas por cruzamentos de formas espontâneas e cultivadas. Existem orquídeas com variadas dimensões, desde plantas extremamente pequenas, com flores do tamanho de um alfinete, até plantas com mais de 3 metros de altura. O Brasil é chamado de paraíso das orquídeas, mas é no Alto Tietê, em Guararema, que o clima é considerado perfeito para o cultivo desta flor tão especial. A beleza e a elegância das orquídeas não permitem que essa planta passe por despercebida aos olhos humanos. As orquídeas constituem uma interessante família de plantas superiores, que não medem luxo e exuberância em suas formas. Florescem apenas uma vez por ano, aumentando ainda mais o seu fascínio. Total, só na Oi. Slap traz pra você o primeiro CD da banda Little Joy. Fabrício Moretti e Binky Shapiro. Assim nasceu o Little Joy. Uma forte amizade e o amor pela música. CD Little Joy. Testemunhe o nascimento de um fenômeno. Oferecimento Nova Skin, um cervejão. Combustíveis Petrobras, o sonho de consumo de todo carro. Renault Fluence, eleito a melhor compra do Brasil. Mastercard, e você já usou seu débito hoje? TIM, internet móvel e ilimitada para todos. E Santander, conta PJ com maquininha, só o Santander tem. Um grande ministério escrevendo uma nova história. CD Aliança do Tabernáculo. Tu és adorado. Ele vem! Santo é o Cordeiro que foi morto e reviveu. Em teu nome, Jesus. Momentos de louvor com canções que vão te abençoar. Então se verá
CD Aliança do Tabernáculo. Tu és adorado. Você adora. A Som Livre toca.